ensinar vocês a fazer o sapatinho do Minho, que é tipo de uma sapatilhinha, né? Tipo de uma alpargatinha. Então eu vou usar barbante azul, barbante amarelo, branco, cinza e preto. Uma agulha número 4, tesoura e agulha para tapeçaria. Agora nós vamos fazer o olhinho. Vamos fazer 6 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos fechar com um ponto baixíssimo. E vamos fazer 14 pontos altos. Então, vamos subir 2 correntinhas, fazer a altura do ponto alto e fazer mais 13 pontos altos. Então, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Vamos fechar com um ponto baixíssimo na última correntinha que foi feita. Pronto, fechamos e vamos cortar. Temos uma sobra para poder arrematar e colocar o fio por dentro do lado do avesso. Puxamos o fio. Depois de arrematado, nós vamos fazer a parte cinza. Então, a parte cinza, você pode começar em qualquer lugar do branco. Eu sempre costumo começar antes de onde ficou a linha. Então, nós vamos colocar aqui, prender a linha. E vamos fazer uma correntinha. E aí, nós vamos fazer um ponto baixo dentro de cada espaço da carreira anterior. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. E vamos fechar com um ponto baixíssimo na última corrente. Vocês viram que ele já subiu, que é exatamente para isso, para fazer como se ele estivesse com um óculos e viradinho para cima. Então, nós vamos fazer mais uma carreira de ponto baixo sobre ponto baixo. Então, fazemos uma corrente e subimos em cada ponto um ponto baixo. Até o final da carreira. Sem aumentar, sem diminuir, sem nada. Que é para ele ficar essa voltinha para cima. Que depois você tem que acertar, né? Para ele ficar certinho, viradinho para cima. Pronto. Acabamos a carreira.
na última correntinha, um ponto baixíssimo, puxamos, cortamos, que depois nós vamos arrematar esse fio. Finalizamos aqui, acertamos ele com a cabecinha para cima dos pontos. Pronto, nosso olhinho está quase pronto. Agora, nós vamos fazer a parte do olhinho preto, né? De dentro. Então, nós vamos fazer 3 correntinhas. Uma, duas, três. E vamos puxar na última corrente que você iniciou um ponto baixo. Pronto, cortamos. E finalizamos aqui a parte do preto, que é a parte do olhinho. Ó. Depois você coloca, já costura com essa linha mesmo que você deixou, o olhinho aqui, tá? Então, o nosso olhinho já está pronto. Vamos fazer a solinha do sapato. Então, com o amarelo, nós vamos colocar 18 correntinhas. Vamos fechar aqui e subir 18 correntinhas. Uma, duas, três, sete, 18 correntinhas. Já vamos usar as duas últimas para fazer a altura da volta da carreira. Então, vamos fazer um ponto baixo na terceira correntinha. Subimos um ponto baixo. E vamos com ponto baixo em cada ponto da correntinha até o final da carreira. Estamos finalizando aqui o final da correntinha com pontos baixos. E vamos fazer a viradinha. Para a viradinha, nós vamos fazer 2 correntinhas. E viramos pegando aqui no primeiro ponto de baixo da carreira anterior, mas ao contrário do que foi feito, certo? Então, um ponto baixo e aqui nós vamos assim até o final da carreira, fazendo um ponto baixo em cada laçadinha que sobrou aqui embaixo da última carreira, tá? Estamos aqui no final da segunda carreirinha, pegando o último ponto, para fazer a viradinha, certo? Agora, a viradinha, nós vamos colocar a agulha aqui no buraquinho que ficou do último ponto, do primeiro, né, que foi feito da carreira anterior, o último dessa, e vamos fazer 4 pontos baixos. 1, 2, 3, 4. Pronto, fizemos a primeira viradinha. Então, agora nós vamos seguir com ponto baixo, em cima de ponto baixo, até chegar na outra viradinha do outro lado. Vamos seguir com ponto baixo, baixo sobre baixo, até o final da carreira. Finalizamos aqui a terceira carreira, né? Então, vamos continuar agora para fazer a viradinha que nós fizemos. Desse lado, nós vamos fazer desse. Então, tem as correntinhas que nós colocamos no início e nós vamos fazer 4 pontos baixos, como nós fizemos do lado contrário. Então, 2, 3, 4. E vamos seguir com um ponto baixo em cima de ponto baixo até o final da carreira. Estamos terminando aqui a última carreirinha de ponto baixo e agora esse é o último ponto e aqui já começam os aumentos. Então, nós fizemos 4 na carreira anterior e nessa nós vamos fazer um aumento no primeiro aumento da carreira anterior,
ponto baixo junto com um ponto baixo. No seguinte, nós fazemos um ponto baixo sem aumento, mais um ponto baixo sem aumento, e no quarto e último ponto do aumento, nós fazemos dois pontos baixos no mesmo ponto. Pronto, já fizemos a viradinha e agora vamos seguir com ponto baixo até o final da carreira. Chegamos no final do último ponto aqui e aí vamos fazer os aumentos que nós fizemos deste lado, que são dois pontos baixos no primeiro aumento da carreira anterior, mais um ponto baixo sem aumento, um ponto baixo sem aumento e mais um aumento no último ponto do ponto anterior. E aí nós vamos seguir um ponto baixo para cada ponto baixo até o final da carreira. Estamos chegando aqui no final, no aumento da carreira anterior, nós vamos fazer mais um aumento como fizemos nessa. Então, vamos colocar dois pontos baixos no mesmo ponto. Mais um ponto alto, ponto baixo, mais um ponto baixo e um aumento no mesmo ponto. E aí, seguimos para fazer um ponto baixo em cada ponto baixo até o final da carreira. Chegamos aqui no final, então, no final da carreira, vamos aumentar aqui dois pontos baixos no mesmo ponto, para ficar igual à carreira anterior. Então, aqui um ponto baixo, aqui um ponto baixo, e vamos aumentar dois pontos na viradinha, no mesmo ponto, dois pontos baixos. E vamos seguir até o final da carreira, que esta é a última carreira que nós vamos fazer, porque nós já temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, esta é a última, a oitava, e vamos chegar aqui no final para ver o que, que nós vamos fazer. Então, vamos até o final da carreira com um ponto baixo. Pronto, eu finalizei a carreira e agora eu vou fazer uma carreira para fazer a voltinha do sapato. Então, eu vou pegar na laçada de trás do ponto baixo, sempre ficando um risquinho na frente. Então, nós vamos fazer assim, um ponto baixo, sempre na carreira de trás, na laçada de trás do ponto, para você conseguir fazer ficar uma carreirinha que vai dar a voltinha do sapato. Então, aqui nós vamos fazer assim até o final da carreira, sem aumentar nada, para ele poder virar, certo? Vou fazer um pouquinho aqui para vocês verem. Ó, sempre lá no ponto de trás, nunca no ponto da frente, que aí ele vai ficar uma listinha aqui, ó. Ó, tá vendo? Ele já virou um pouquinho. Isso nós vamos fazer por toda a carreira até chegar aqui, certo? Que aí ele fica com essa viradinha aqui do sapato. Então, nós vamos sempre no ponto de trás, uma alcinha só, até finalizar a carreira. Bom, vamos terminar essa fileirinha aqui, com um ponto baixíssimo, só para ligar. E agora, ele já ficou com a viradinha. Aí, o que, que a gente vai fazer? Vamos cortar aqui. Para arrematar esse fio depois.
E vamos ver o meio do trabalho, que seria mais ou menos aqui, né? Onde está as duas carreiras que encontraram. Então, seria aqui e aqui. E vamos contar 10 pontos aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Seria aqui. A gente vai fazer uma marquinha. Porque aqui nós vamos trabalhar essa parte de trás com o azul e a parte da frente com o amarelo. Aqui uma. Vamos marcar outra. Nós vamos colocar outra marquinha. Pronto, agora ele está dividido. Aí nós vamos fazer esta parte com o azul e essa parte com o amarelo. Então vamos colocar a linha amarela nesse ponto. E vamos fazer uma carreira de ponto baixo. Uma correntinha para virar. E vamos fazer uma carreira de ponto baixo até a marca do outro lado, onde nós deixamos os 10 pontos. Então, vamos de ponto baixo até o final. Chega.